Salve, salve, bando de louco preto e branco. Galera, vocês não sabem onde eu tô agora. Vou mostrar aqui pra vocês aonde eu tô e o que que eu vim fazer aqui. Aí, galera, aonde eu tô aqui, ó. Vocês conhecem aí, ó? Conhece aqui ou não? Ei, coisa linda, hein? É nossa casa. Estamos na nossa casa. Já vou falar o que eu vim fazer aqui, hein? Aqui no estádio do Coringão, nossa casa aqui. Vim aqui pra retirar minha camisa que eu comprei nova aí, ó. A camisa do torcedor aí. Vim retirar aqui. Não tinha como não comprar, né? Apesar do preço, não tinha como comprar. Não resisti e comprei ela, galera. Vou pôr ela aqui pra vocês verem aqui como ficou. Aí, galera, tirei a brava aqui. Comprei ela, não resisti e não podia faltar esse estádio ao fundo aqui, né? Que é o nossa casa, né? A casa do povo aí, ó. Aí, galera. Essa camisa é linda demais. Apesar que a camisa dos jogadores é mais bonita ainda que essa, eu acho. Mas essa aqui é muito linda e tá bom demais. Aqui é a parte oeste do estádio do Corinthians. Parte oeste, aqui é onde fica, é os ingressos mais caros, onde fica os camarotes aqui. Só pra vocês verem aí. A bagulha é bonita demais, ó. Tudo de vidro aqui, ó. Tudo vidro aqui, essa parede de vidro. Ela não é reta, ela é meia torta, meia curvada. É lindo demais. Aqui, galera, tem a estátua do Sócrates aqui, ó. Muito bonita aí, ó. A estátua do Sócrates. Então é isso aí, galera. É, falar aqui dentro do carro que é menos barulho, né? Não sei se nem se ficou bom o áudio lá fora lá. Mas é isso aí, ó. É, lancei a do torcedor aí. Foi que aqui deu pra me comprar, porque a do jogador é bem mais bonita, mas tá bom, essa aqui é linda demais. Tamo aí, galera. Vai Corinthians! Thorn twist in your side. I'll wait for you. Sleight of hand and twist of fate.